Hoje é vencer ou vencer. Vamos fazer da arena um verdadeiro caldeirão para conquistar esses 3 pontos e sair de vez da zona de rebaixamento. Billy Hack com você. Billy Hack a partir de agora. Billy Hack. O Grêmio enfrenta o Cuiabá na arena hoje às 9h30 da noite. Jogo que virou outra decisão, né? Agora daqui para frente todos os jogos do Grêmio serão jogos decisivos, né? O Cuiabá vive um bom momento. O Cuiabá era um time que todos nós apontávamos como candidato a rebaixamento, né? E a partir do momento que o Jorginho assumiu o comando, eles tiveram uma reação incrível. Hoje eles estão na 11ª colocação na tabela, com 29 pontos e não corre mais risco de rebaixamento, né? Um time que realmente deu uma reagida boa e tem o um melhor aproveitamento fora de casa do que em casa, coincidência ou não. Eles têm 51% de aproveitamento fora de casa e 33% só em casa. Então, é um jogo perigoso, tão perigoso quanto o jogo contra o Sport, né? O jogo contra o Sport que a gente acabou perdendo no último domingo. Então, o Grêmio tem que entrar ligado, igual entrou contra o Flamengo, né? Contra o Flamengo, ao meu ver, aquela vitória contra o Flamengo deu uma certa autoconfiança para o time, para os próximos jogos, né? Não estou dizendo que foi todos atletas, né? Mas alguns, assim, né? Acabam tendo um certo relaxamento, né? Depois que tu ganha do Flamengo, tu acha, bom, agora daqui para frente eu vou ganhar de todo mundo, se eu ganhei do melhor time do Brasil lá na casa deles, né? Eu acho que foi isso que aconteceu com o Grêmio nesses dois jogos aí, tanto quanto o Atlético Paranaense quanto o último jogo contra o Sport, que nem se fala. Eu acho que esse foi o maior excesso de confiança ainda, né? O Atlético a gente ainda entende que sabe que é difícil jogar lá na grama sintética deles, enfim, mas o Sport foi totalmente um excesso de confiança que foi muito ruim para nós, né? Ocasionou na derrota, né? Então hoje é um dia para se recuperar disso tudo, né? Temos um jogo difícil pela frente, que eu volto a repetir, o Cuiabá é um time melhor que o time do Sport. Por outro lado, o Grêmio é melhor que os dois. O Grêmio só tem que entrar que nem entrou contra o Flamengo, focado, querendo, jogando, pegando, né? Um correndo pelo outro, enfim. E com o apoio da torcida, não tem erro, né? Se o Grêmio conseguir jogar focado como jogou contra o Flamengo, mais o torcedor na arquibancada apoiando, eu acho que não tem como ganhar do Grêmio dentro da arena, né? Então, hoje é um jogo diferente, né? O Grêmio vai ter dois desfalques aí, o Borja tá fora por 1 mês pela lesão do tornozelo e o Vilassante está fora porque foi para a seleção paraguaia, convocado, né? Então, no lugar do Vilassante, naturalmente deve entrar o Lucas Silva, que já vinha jogando, né? Até o último jogo o Lucas Silva estava jogando. Vai ficar ali do lado do Thiago Santos fazendo a volância, né? E no lugar do Borja, naturalmente entra o Diego Souza, mas o Diego Souza vai ser julgado hoje, provavelmente vai ser condenado, né? Vai ser condenado aí por vai pegar até pode pegar até 6 jogos, né? Acredito eu que vai pegar de 2 a 3 jogos, né? Mas foi por causa daquele episódio que ele tirou o cartão da mão do juiz no jogo contra o Corinthians, né? Então, com certeza, ele deve ser condenado. Então, para esse lugar aí tem o Diego Churin, né? De centroavante, que não joga há 4 meses, né? Diego Churin, que não joga há 4 meses. A gente viu, ontem foi um dia de muita conversa, né? Entre o elenco todo. O Grêmio treinou 2 turnos, né? Tanto na parte da manhã que fez um treino físico forte, depois um treino mais tático, e depois na segunda parte, né? No segundo turno, às 3 da tarde, o Grêmio fez um trabalho de treino reduzido, campo reduzido, treino tático também, né? E o Elias apareceu nesse treino. O Elias jogou, treinou entre os titulares, né? Com o elenco principal, né? E a expectativa era que ele fosse ao menos relacionado para essa partida, mas ele tá fora, né? Então, se o Diego Souza for julgado e condenado, provavelmente o substituto será o Diego Churin, né?
Eu acho que o Elias está mais pronto que o Thuram. O Thuram não joga há 4 meses e o Elias está atuando direto aí, jogando e metendo gol de tudo que é jeito no aspirante. Mas, enfim, é a opção que a gente tem aí para o momento. No mais, a escalação não deve ser muita novidade para torcedor, né? É o que já vinha jogando, né? Wanderson na direita, Rafinha na esquerda, os dois zagueiros jovens ali, Tonhão e Juan. Infelizmente o Kahneman tá à disposição ali, mas não tá 100%, né? Gostaríamos de ver ele pelo menos no lugar do Tonhão ali, formaria uma bela dupla Tonhão e Juan e Kahneman, né? Mas infelizmente ele não tá podendo jogar. E o meio-campo ali, né? O Campaz entrou muito bem contra o Sport e deve ter uma oportunidade como titular. Com certeza o Campaz mudou o jogo ali, né? A parte ofensiva do Grêmio, né? Muita gente diz, ah, mas o Grêmio tomou 2 gols depois que o Campaz entrou. Pô, mas daí o cara joga do meio pra frente, né? Não pode condenar um atacante porque o Grêmio tomou 2 gols porque ele entrou, né? Um meio atacante, no caso, né? Mas é isso aí, pessoal. Expectativa muito boa, né? Temos que ganhar hoje. Torcedor que estiver lá na arena, vá para apoiar, vá para gritar a favor do time, vá para incentivar, para fazer, para nós realmente tornar a arena um caldeirão, né? Fazer da arena um caldeirão para o adversário, como sempre foi. Falei mais uma vez para o Canal 7 Gremista, quero convidar vocês para participar aqui, ó, das nossas plataformas, que nós estamos em todas, Twitter, Instagram, Facebook e YouTube. Forte abraço a todos e todas e até a vitória, hein?